Agora aí pregou pra grande, ó. Eita, Pê. Ó, os ataques dela. Aí, ó. Ela disse esse desgraçado. Tá nisso aí. Olha, galera. Aqui tá Haroldo do Bauer, o rei das serpentes. Pra quebrar um mito aí sobre uma serpente que foi encontrada numa mina que a Petrobras explodiu. Abriram uma mina aí pro lado do estado do Pará, uma tal de uma mina de Belo Monte. E ao explodir essa mina, encontraram uma serpente, que as imagens mostram essa serpente com 10 metros de comprimento. É, 1 metro de diâmetro, pesando 400 quilos, ou seja, a imagem é mentirosa, viu? É que nessa que eu tô fazendo aqui, eu tô mostrando, deixa eu parar a serpente. A serpente tá se movimentando aqui, eu vou parar. Olha, aqui eu tô mostrando uma serpente que se eu comentasse aí para meus fãs que essa serpente tem mais de 100 quilos, os meus fãs iam acreditar, porque trata de uma serpente. Se eu falasse para os fãs aí que essa serpente é uma víbora do Gabão, na África do Sul, todo mundo ia acreditar, porque parece muito com a víbora do Gabão. Essas imagens eu estou fazendo para mostrar que o que mostra aquelas imagens lá da mina de Belo Monte, no estado do Pará, aquilo ali é mentira, viu, galera? Pode ter certeza. As imagens, pela posição que a câmera pegou, já mostra que tem tramóia, tem montagem naquela jogada ali, que eu estou fazendo aqui. Aqui eu estou com a câmera no zoom, eu estou com uma das menores serpentes aqui da nossa região. Essa serpente é a casco de burro. É uma serpente bem pequena mesmo. Eu vou tirar a câmera do zoom para mostrar a vocês a diferença desse animal. Ela está até voltando. Não é o que a câmera está mostrando. Ó, pronto, aí, ó. O animal é bem pequeno. Para vocês terem uma noção, eu vou botar a mão aí no animal. Volta no animal. Pronto, deixa eu voltar aqui. Ó. Vamos comparar aí com o meu dedo. Eu vou botar o dedo para vocês terem uma noção o tamanho do animal. Ó. Deixa eu voltar ela aqui. Ó, compare o animal com o meu dedo mindinho. Aí aqui, ó. Pronto. Aí tá meu dedo mindinho e o animal ao lado do dedo, ó. Vê. É um animal bem pequeno, ó. Ó, a minha unha é maior que a cabeça do animal, aí, ó. Por aí você tira, ó. Mas a imagem, quando ela tá no zoom, tá esticada, tá próxima, a imagem mostra que o animal é bem maior. Eu vou, pra vocês terem uma noção, eu vou botar também aqui uma moeda de 10 centavos. Eu tenho uma moeda aqui, ó. Eu vou botar o animal, vou colocar a moeda de 10 centavos. E vou colocar o animal, pronto, a cabeça do animal. Por aí você, pra vocês terem uma noção do tamanho desse animal, ó. Aí a moedinha 10 centavos e o animal com a cabeça em cima da moeda. Ou seja, quem tem uma moeda de 10 centavos aí pode fazer a comparação. Veja que a cabeça do animal é do mesmo tamanho do zero, vê aí, ó. É do mesmo tamanho do zero da moeda de 10 centavos. Ó, vejam aí, esse zero da moedinha de 10 centavos. A cabeça do animal é do mesmo tamanho. Mas quando a imagem mostra ela no zoom aqui, ó, que eu vou fazer aqui, ó. Pronto, ó. Olha o tamanho do animal. Olha o terror que passa aí, ó. Ó. Aqui as imagens mostram que temos aí um animal grande. Olha o tamanho desse animal. Uma cobra enorme. Que se eu fosse enganar, as pessoas iam acreditar que seria um animal enorme. Quando na verdade eu estou com a câmera bem próximo do animal. E também estou dando zoom. O que mostra esse animal ser bem grande. Coisa que não é. Esse animal não tem mais do que 15 centímetros. E não pesa também mais do que 3 ou 4 gramas. Então é bem pequeno. Ó, e minha unha é maior. Ou seja, minha unha é maior que a cabeça da cobrinha. Ó, tá vendo? Então eu estou fazendo esse vídeo aqui que é para desmentir aquele vídeo. Que soltaram aí da usina, da mina de Belo Monte, no estado do Pará. Os mentirosos tiraram foto lá, forjando, tirando de pertinho da cobra, para mostrar que a cobra tem 10 metros e pesando 400 quilos, com 1 metro de diâmetro. Tudo é mentira, tudo é arrumação. Essa cobra ela pode ter 2 ou 3 metros, e eles fizeram aquele migué todinho lá, puxando na câmera, mostrando que o animal é o terror. Eu tô aqui com uma das menores serpentes da nossa região.